Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, sejam todos bem-vindos ao Cantinho da Vivi. E hoje eu vou fazer esse recheio de pamonha que ficou uma delícia. Estarei fazendo para minhas trufas, gente, rechear minha trufa. Como vocês sabem, estou vendendo trufa, ovos de Páscoa. E tá aí uma pedida, vale a pena assistir o vídeo até o final, vamos lá? E vamos para os ingredientes. Estarei usando uma colher de chá de margarina. Meia caixinha de creme de leite, o chocolate que já derreti, uma caixa de creme de leite condensado, quatro espigas de milho pequenas ou duas grandes. Quanto mais o milho for mais clarinho, melhor para fazer a receita, tá bom? Eu gosto dele mais clarinho porque não fica aquelas espigas, aqueles bagaços, né? E vou ralar nesse ralador aqui. Já fiz um testezinho antes, já tem até uns resíduos aqui, tá? Vou ralar nele. Se você não tiver o ralador, você pode bater no liquidificador, tá? E agora, para o modo de preparo, estarei colocando o leite condensado. O creme de leite. A margarina para facilitar a receita, eu coloquei aqui no copo medidor, deu 140 ml de milho ralado. Eu não vou peneirar, por quê? Porque o milho é bem verdinho, por isso que eu falei que o milho tem que ser bem clarinho. Quanto mais clarinho, melhor. Para não ficar aquela que muito bagaço, entendeu? Tem gente que não gosta do bagaço. Então, como é pamonha, né? A pamonha tem o bagaço, mas como essa pamonha aqui fica muito cremosa, gente. Para fazer no recheio fica melhor, né? E agora já tá ficando no ponto, ó. Tá vendo? Tem que ficar assim, soltando da panela. E já está pronto para apagar o fogo, deixar esfriar para poder colocar no recheio que você quiser aí, no seu bolo, na sua torta, nas trufas, né? Até mesmo no ovo de Páscoa. Para você rechear também ficar muito bom. Se você quiser fazer mais quantidade, é só dobrar o volume dos ingredientes, tá bom? Agora eu vou colocar aqui no refratário e vou pôr no freezer para esfriar, né? Esfriar mais rápido para poder eu estar recheando minhas trufas. E aí, vocês estão gostando da receita? Comenta aí o que estão achando da receita. E se não é inscrito, se inscreve aí no canal, é de graça, 0800. Não paga nada, gente. Então, aqui, ó, já separei a forminha, né? Tem aí a live mostrando como é que eu fiz para preencher, tá? Não vou mostrar muito passo a passo, porque na live tá lá. Se vocês quiserem dar uma olhadinha depois, tá? E aqui tá o chocolate que eu derreti, né? Vou estar colocando nas forminhas e já volto mostrando para vocês. Aqui, pessoal, já coloquei uma vez, né? Aí deixei, coloquei no freezer, aí trouxe de volta e passei mais uma camada por volta, para não ficar aquela casquinha muito fina, né? Que senão pode derreter no sol e tudo mais. E agora eu já preenchi, ó, deixei um espacinho para cima, tá vendo? Para poder, quando você colocar, para fechar,
colocar o chocolate para fechar, ele não vai grudar. Porque se você colocar pouco chocolate, ele gruda e não sai. Quando sai, sai todo quebrado. E eu não é isso que eu quero, né? Então, vou recheando aqui e depois eu volto para mostrar para vocês como vai ficar depois. Bom, pessoal, deu para preencher 16 trufas, sobrou aquelas 4 lá, então vou colocar no freezer para endurecer, ó, e agora já está pronto. Vou desenformar, enrolar e vou voltar para mostrar para vocês como ficou. E agora, gente, olha aqui, já dei uma adiantada, tá? Porque na live eu mostrei como é que eu faço, enrolo, como é que eu corto aqui dos lados, tá? Para poder ficar tudo certinho. Separei um para poder cortar aqui para vocês, né? Para vocês verem como é que ficou por dentro. E aqui, ó, vou mostrar para você o papel que eu tô usando, 15 por 16, tá? Vem 100 folhas. Comprei esse tradicional porque aí dá para usar em todos os sabores. Aí eu coloco o comprei aquele papelzinho de colocar o nome é de escola, aqueles de escola, de marcador de escola. Aí eu colocar os sabores ali, entendeu? E aqui, ó, vou partir, né? Olha como é que ficou, gente. Não, olha só que maravilha. Você que gosta de milho, pamonha, gente, tá uma delícia. Eu já provei, né? Claro. Mas ficou muito bom. Não ficou aqui bagaçudo. Por quê? Porque o milho é bem clarinho, né? Aquele verde, bem verdinho mesmo. Então, ele não deixa ficar aquele bagaço, um monte de bagaço. E ficou uma delícia, cremoso, vale muito a pena você fazer aí na sua casa, vocês não vão se arrepender pro seu recheio do bolo, recheio de tortas, de trufas, né? É só usar a criatividade, né? Então, gente, o vídeo de hoje foi esse, espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Compartilhe aí com a sua família nas redes sociais, que assim o YouTube vai entender que você tá gostando e tá compartilhando, aí vai ajudar o canal a crescer. Não esquece de deixar aquele like e me segue lá no Instagram. Beijos no coração de cada um.